Mal um probleminha aí, mas estamos de volta já. Paulinho 33 vai pra Rafa. Parada de bola do Paulinho lá, hein? Linda parada de bola do Paulinho. A Aguila vai jogar sua última bola. A Branca tem duas bolas para trás ainda, hein? Aguila Pontiano lá. Vamos, gente. Só dá problema meu aqui, ó. Boa noite, Mira. Grande Mira. Um abraço aí, pessoal de Avaré. Paulinho vai pra Rafa, se ele pegar bem na área, é um jogo pra 8 pontos. Beleza, Ricardo. Parada de bola do 33 lá, hein? Linda bola, hein? 18 pontos lá, hein? A partida foi 16-4. Na negra, hein? 16-4 para Paulinho 33 e Jeba. Vencendo o Maguila e o Calandro, hein? É o time. Foi 16. Oh, é trio ou é dupla? É trio ou é dupla aí? É trio ou é dupla aí? O 33 em Jeba, hein? Não. Maguila na Rafa. Pegou bem a bola aqui. Ganharam a primeira. Tá. Perderam a segunda. Tá aí um pouco, né? A primeira a segunda. Tá. Jeba vem no seu segundo ponto aqui, ó. Mas o ponto mais ficou largo. A Langa vem a ponto agora. 16-4 pro Paulinho, 33, viu, Jeba? Contra a Maguila e Calango, segunda semifinal da noite. Quem vencer vai decidir com o Zé do Salto e Kleber. Calango rolou, cortou o ponto aí, ó. A 33 vem na Rafa. O amigo do Gaió. Se ele não tiver visão aí, ele vem no pulo, hein? 33. Fiz a tirada no pulo. Pegou a bola dele. Agora complicou, hein? Pode perder 8 pontos na jogada aí. Tirar no pulo, pegou a bola dele do ponto. Armou o jogo agora aí, a Branca armou o jogo pra 8 pontos. Vai rafar a bola aqui pra não perder 8. Olha no bolinho, olha.
apertou ele, ele veio no balinho, pegou perfeito o balinho. Pegou perfeito o balinho. Ficou com 4 pontos aqui agora. Tá vendo, Mirni? Que balinho o homem pegou? Tem duas. E agora a Maguila tem duas bolas na mão. Vai vir na gaveta lá. A Vila veio. Pegou a bola. Saiu com o balinho. Azul acompanhou. Ficou ponto do Azul aí, né? Azul não tem mais bola, não. O Vila tem uma bola na mão ainda. Pode fazer 2 pontos. Né? Vendo, João da Vaca? Calango vai rafar aqui. Rafou. Passou a bola, ficou ponta do Azul. Vence a partida. Jeba e Paulinho, 33 metais. Vence a negra. Vence a semifinal. Agora vai para a final. Jeba e Paulinho, 33. Contra Kleber e Zé do Salto. Casa cheia. A vitória aí do Jebe e o 33, hein? Perderam a segunda partida de 18 a 2 e a negra. É, Dercy. Modernizando isso. Linda, agora vamos à grande final, hein? O torneio de dupla aqui do Santa Rita. Olha, tinha 54 dupla. Restou aí agora. Zé do Salto e Kleber contra Paulinho, 33 metais e Jeba. Vamos para a grande final agora, hein? Daqui a pouquinho, olha, não vou nem desligar agora. Vamos direto para a final, hein? Valeu, Paulinho! Olha, grande Paulinho aí. Boa noite, Onofre. Abração, Onofre. Aí, ó. Casa cheia hoje aqui, ó. Estamos aguardando aí o nosso prefeito. Nosso prefeito falou que ia estar presente aqui. Estamos aguardando ele, hein? Deve estar caminho, hein? Secretário do Esporte, Pedrinho, já está aqui no local. Estamos aguardando agora o nosso prefeito, Manga. Grande final aqui no torneio de dupla do Santa Rita de Sorocaba. Começamos com 54 dupla e hoje é a grande final, hein? Zé do Salto e Kleber contra Paulinho, 33 metais e Jeba. Pera aí, Poveda. Você pôs Jeba aí, Poveda. Paulo, boa noite, Paulo. É, o Jeba e o Paulinho eliminou Calango e Maguila, vai pra final agora. Calango e Maguila empatou de partida, ganhou a segunda. Na terceira teve um azar aí, perdeu 8 pontos aí, já complicou a partida.
uma boa jogada do 33 lá, trancando duas bolas lá, no carpete lá. Caiu com 8 na frente, aí fica difícil, né? Então vamos aguardar agora aí a entrada aí dos atletas para a final. Quando sair, não vai mais jogar nada aqui. Pode sair um pouco. Vai jogar água no vento. É o que eu vou fazer. Estava querendo morar minha boca. Bateu, cai. Bater, cai, tipo. Ah, bateu. Muito. Pode treinar, pode não? Pode. Vamos lá, Zé. Vamos lá, Zé. Boa sorte. Vamos lá. Então, eu sou pedido de desafio. Imagina se só o outro dia. Agora uma semana treinando para começar a partida. Vai, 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 vai,
Tô de volta aí, ó. Zé do Salto fazendo aquecimento. Jogou a primeira semifinal. Deu uma parada, agora tá se aquecendo aí. Lucas. Aí, Dirceu. Aí, tá aí. Um homem. Aí, olhando aqui. Manga. Aí, chegou o nosso prefeito. Manga. Aí. Falou que vinha e veio. Veio prestigiar nós aqui, ó. No nosso torneio aqui, ó. Grande, Manga, hein? Os melhores prefeitos que tem aí, ó. Nos últimos 80 anos. Ai, Manga, velho. Tá aqui, ó, Manga. Vai prestigiar nosso torneio aqui, ó. Fica à vontade aí, Manga. Obrigado, viu? Obrigado. Seja bem-vindo. Obrigado. Meus parabéns, cara. Obrigado. Ó. Viu? Valeu, Manga. Acaba de chegar o Manga, nosso prefeito aqui de Sorocaba, hein? Veio prestigiar também, prestigiar nosso torneio aqui. Manga! Alberto, Manga! Manga! Estima o Betinho, hein? Grande Betinho! Viu? Só o Manga conseguiu o Betinho, você é Betinho. Viu? Ô, Manga! Manga! Estima ele, segura mais ele lá! Assim ele vem menos aqui. Vamos lá, vai dar início à grande final, hein? E acaba de chegar o prefeito aqui de Sorocaba, Manga. Tá aqui, Manga. Secretário de Esporte, Pedrinho. Tá tudo aqui, prestigiando o nosso... o torneio. Vamos aí, vai dar início à grande final, hein? Zé do Salto e Kleber versus Paulinho 33 Metais e Ojeba, tudo com uniforme. Em homenagem ao nosso amigo Bolacha, tudo com a camisa do Bolacha. Fala aí, Valdir. O Luiz mandando um abraço para você aqui, Valdir. Olha o Luiz lá. Você tá passando ao vivo aí? O Serginho perguntou aqui, parou de passar lá para ele? Não, é. Deu. É que deu um problema aqui, eu comecei outra vez. Pode falar pra ele que estamos aí. Ô, já fui entrevista aqui. O Serginho. Olha lá, nosso secretário de esporte. Deu um problema na transmissão. Olha lá, nosso Manga. Olha lá, está em câncer. O prefeito Manga de Sorocaba. E o nosso secretário de esporte, Pedrinho. Tá lá Betinho também. Só jogão, hein? Vai lá o Manga. Puxar o zoom aqui. Ele vai entregar, viu? O troféu de campeão. Troféu de campeão dos Jogos Regionais. Nosso prefeito fazendo a entrega oficial agora lá do troféu de campeão dos Jogos Regionais. O prefeito veio agradecer a equipe aí. Olha lá. O Marcão tá pegando na intriga lá. Nosso prefeito Manga. Manga.
Manga veio. Veio entregar o troféu novamente, né? Veio entregar o troféu de campeão dos Jogos Regionais por Sorocaba. Está lá nosso secretário de esporte, Pedrinho. Tá. Nós pegamos dos dois lados aqui. E o nosso prefeito Manga. Posando com a foto lá do outro lado, lá, ó. Marcão fazendo a transmissão lá. Cerimônia lá com o nosso prefeito Manga. Olha lá, Zé do Sarto, Manga, prefeito, e o Pedrinho, secretário de esporte. Mas estamos de volta. Tudo pronto para dar início à grande final, hein? Zé do Salto e Kleber contra Paulinho 33 Metais. Jeba, estão fazendo uma cerimônia lá. O prefeito veio aí agradecer, fazer a entrega do troféu do campeão dos Jogos Regionais. Tudo pronto, o prefeito já está lá no. Está lá no churrasco. Nosso prefeito lá. Manga. Prestigiando aqui nosso torneio que vai dar início. Então eu já pus, Mauro. Eu pus, mas minha internet também já tá meio no fim aí. Agora voltei no Wi-Fi aí. Não, dando início à grande final do torneio aqui de dupla do Santa Rita. Saiu rolando o Jeba. Deixou um ponto largo. Acho que o Zé do Salto vem a ponto. Ó, desculpa aí, tá dando algum problema aqui com o Wi-Fi aqui, ó. Vamos fazendo aqui na esposa aqui. Grande Maurão, obrigado Maurão. Zero solto, rolou. Vai, mandou a bola embora também. Não cortou o ponto, hein? Ponto largo. Vai rolar outra bola.
grande final agora é melhor de três, hein? Zero Salt Kleber, Zebre e o 33 Metais. Zero Salt veio na sua segunda bola a ponto. Pediu para medir o ponto. É, Valdir. Faltou você aqui, Valdir. Você era para vir aí com o Luiz, Valdir. Agora você não tem mais padaria, não, para você falar que tem que ficar na padaria, hein? Mediu o ponto, é azul ainda, hein? O Zé do Salto rolou duas bolas aí, mandou uma embora e uma curta. Agora a Kleber vem a ponto. Não, a ponto não. Preferiu rafar a bola. Vai rafar. Pegou só o fianquinho da bola. Segurou o ponto. Metralha vem pra Rafa. Vem pra jogo grande, hein? Leva de bola ali, 33, hein? Parou uma bola, tem duas de vantagem. Agora vai Rafa outra aqui, ó. Se ele pegar bem, ele fica com 6 pontos no chão, hein? 33 na Rafa. Nada de bola no 33, hein? Mas saiu um pouco fora, acho que ficou 4 pontos. Ficou 4 pontos. Esse morrinho, mano. O Kleber tem uma bola. E o Paulinho, 33, tem outra bola. A bola é do Geba. Aí vai. O Kleber vai tentar esticar um pouco o ponto aí. Tá armado para 6 pontos aí. Pô. Grande final do torneio de dupla aqui do Santa Rita. O Kleber jogou. Deixou o ponto aberto. Geba vem para Rafa. E pegar bem faz 6 pontos, hein? Grande, Giga. Última bola. O Zeba pega bem e sai com 6 pontos, hein? Zeba na Rafa. Meia bola. Mas fez 4 pontos. Duas bolas. Sai na frente. 33 de Geba. 4-0. Luiz Henrique, boa noite. Abraço aí, pessoal de Indaiatuba. Torneio de dupla aqui do Santa Rita, onde tinha 54 dupla. Hoje é a grande final, hein? Grande Eli. É, Eli.
Obrigado, ele trouxe presente pra mim, muito obrigado, ele. Kleber Rafu pegou meia bola, segurou o ponto lá. Jeba vai a ponto. 4-0 pro Jeba e o 33 na grande final, hein? O Zé do Salto e o Kleber eliminou Durval e o Fraldinha na semifinal. 33 e Jeba eliminou o Maguila e o Calango na outra semifinal. Estão para a final agora. Kleber vai na Rafa. Parada de bola do Kleber. Pulou a bola, uma bola dele voltou muito. Segurou o ponto. 33 vai a ponto. Agora vamos ver o que o Zé vai fazer. O Zé deve ir na Rafa. Casa cheia. Já estão lá na maioria, tudo mundo lá. Churrasqueira. Casa cheia lá. Gordeles. Claudinho. Aí, Claudinho. E para de mastigar também, Claudinho. Hein? Claudinho e Gordeles. Lá do Ipiranguinha, prestigiando aqui a grande final. Zé do Salto vai na Rafa. Passou a bola, Zé do Salto, hein? Passou a bola. Agora vai a ponto. A última bola. O que o 33 vai fazer lá? Ele tem um balinho pra ir lá, hein? Vou pegar bem um balinho lá. Vamos ver o que ele vai fazer. Vai pra Rafa, não sei na onde que é. Foi no balinho fraquinho, ó. Pegou perfeito o balinho, ó. Perfeito o balinho. Balinho do 33, hein? Tem 4 lá. Ou 6 pontos, hein? Obrigado, Brigiane. Muito obrigado. Boa noite, Elcio. Estamos na grande final já, hein? Tá 4-0 pro Jeba e o 33, mas estão medindo para 6 pontos lá. Se der 6 pontos, 6 pontos, foi para 10-0, primeira partida da final, Jeba e 33. Hein? Tamo junto, Adriane. Primeira partida da negra, primeira partida da final. Paulinho tá jogando muito mesmo, mira. Agora é Kleber que vem na Rafa. Passou a bola, Kleber. Passou a primeira bola, Kleber. Vem pra segunda, Rafa. Só rabiscou a bola, hein?
rabiscou uma bola e rabiscou a outra. Agora o Zé vem a ponto. Ah, o Zé. Grande vantagem de bola agora do Paulinho, 33 de Jeba, hein? Aí gastaram 3 bolas de 1 aí. Jeba pôs um ponto bom aí, ó. Paulinho 33, tá estudando. Conversando com o Jeba lá, ó. Paulinho pediu pra ele rolar a ponta, hein? Vai rolar a ponta, Jeba. Estratégia aí, não sei. Paulinho conversou lá, deve ter alguma estratégia aí. Não pediu na bola. A bola vai andar, hein? Andou, agora o Paulinho vem pra Rafa. Defesa, né? É alguma estratégia, ele armou aí. Antes, né? Agora 33 vem pra Rafa. Ainda tem a vantagem de bola, hein? Passou a bola, Paulinho. Aí, chance. Agora já não tem mais vantagem de bola, hein? Que mesmo levei na Rafa. Grande chance do Paulinho, hein? Pegou a bola. Consideraram 2 pontos do Zé e Kleber. Não, não quero não, obrigado. Não vou. E aí, tá ficando bem isso aí? Opa! Tá mesmo? Depois eu vou estudar melhor ainda. Agora eu tô, ainda tô virando no pé aqui. Mas você não tá conseguindo virar aqui? Não, tô. Vai dar uma parada mesmo. É. Só pra vocês podem? É aí mesmo. É. Entendeu? Não, mas é. Você pode chamar isso. É que. Um é pra virar do lado, aí tá virando assim. Não, é pouca coisa aí, mas eu pego o jeitão, senhor. Opa! O Paulinho agora passou a bola aí, ó. Perderam a chance de pontear aí. Perderam a chance até de vencer a partida, né? Acabaram perdendo 2 pontos. Primeira partida tá 10-2. Aí, Serginho, aqui deu um problema aqui, Serginho. Acho que é no Wi-Fi aqui. Nada de bola do Paulinho lá, hein? Ô Serginho, deu um problema aqui, saiu fora, mas estamos de volta. Eu não quero não, obrigado. Não estou podendo comer. Quer alguma coisa, Marco? Não, obrigado. Viu? Hoje é só coisa. Obrigado, viu? Foi não, passou a bola, não deu ponto. Achei que tinha dado lá, daqui parece que é branca, mas não é não. O ponto ficou azul ainda. Agora o Kleber vai na Rafa. Jogou bem. O ponto lá, vamos ver agora aí. O Jeba acho que vai a ponto lá. Muito difícil lá, hein?
ponta lá, ó. Ela é forte lá, ó. Acho que vai passar, hein? Passou a bola lá, deixou a ponta da branca. Ela não conseguiu fazer o ponto. Vai rolar outra vez lá. Nosso prefeito Manga está presente, já está lá no churrasco lá. Última uma bola. O Belo solta, mas tem uma bola para trás aí. Paulinho aponta lá, se ele pegar no azul, entra com 4 pontos lá, hein? Tirou uma. Acho que um ponto ele fez lá. Mas o Zé e o Kleber tem uma bola para trás aí, né? Viseu, mandei fazer uma camiseta pra você. É? Mandei fazer. Você pro dinheiro ou pro não, mano? Verdade, também. Verdade. Uma tacola e uma só pro pau. Se você lembrar, fala uma pra mim também. Viu? Veja lá quanto fica lá. Viseu, SG. É GG, só que é isso. Gente. Ah, mas essa barriga. Neste dia. Se lembrar, pode falar pra mim. Vamos olhar fazer. Não precisa acertar, não. Leve, pegou a bola lá, eu acho que fez dois pontos. Eu mandei fazer uma coelhinha também. O gaiola tá passando na rua aí. Tamanho, este dia. Amigo do Dom. Amigo do Dom, né? É. Não, é. Aqui eu tô com barba. Lá no meu serviço. O Kleber, acho que fez 2 pontos lá. A partida foi 10-6. Primeira partida da final, hein? Tchau, Dirceu. Já vai embora? Já, minha mãe tá mandando mensagem. Boa. Obrigado, Dirceu. Vai com Deus, vai lá. Vou assistir. Vou assistir. Beleza, vai com Deus. Leve, meu, leve, mas leve o bordelo de novo. Boa viagem. Partida 10-6. Zero solto. Pôs um ponto bom aí. 33 vem na Rafa. Primeira partida da grande final. Hein? Pegou bem. Viu que ficou aqui. Ponto ficou, viu? Toma aí, ó. 33. Trancou a bola aí, ó. Parada de bola, hein? Primeira partida da grande final. 10-6. 33 e Jeba. E na frente, o Paulinho parou a bola aí, ó. O Zé Kleber estudando o que fazer lá. Tem a vantagem de bola.
Kleber veio a ponto. Belo ponto do Kleber aí. Boa noite, Paulo Mital. Vamos na grande final, primeira partida, hein? O Geba vem na Rafa. Parada de bola do Gel, hein? Linda bola do Geba. Segurou 4 pontos. Solução, não vinha ponto aí agora, Kleber. É 4 pontos no chão, Kleber vai rolar. É depois de um bom ponto aí, ó. Geba vem na Rafa. Ele pega bem, ele faz 6 pontos. Olha lá, Geba. Linda bola do Geba. Parada de bola do Geba, hein? Foi 6 pontos. A partida foi 16 a 6. Pro Geba e Paulinho, 33, na primeira partida da grande final, hein? Linda bola do Geba aqui. Linda bola do Geba. Fala aí, meu amigo Furinho, grande, meu xará lá de São José dos Campos, hein? Gaiola tá aqui, Furinho. Gaiola veio prestigiar nós aqui, hein? E trouxe presente pra mim aqui, suporte, trouxe camisa. Assisti seu jogo ontem aí, hein, Furinho? 33 vai pra Rafa. Nada de bola no 33. Beleza, Furinho. Parada de bola lá, complicou o jogo, né? Agora vai Kleber, vai na Rafa. Tem que parar essa bola, cara. Pegou bola e balim voltou para a rua. Passou a vantagem de bola agora pro Geba e o 33, hein? Tem tudo para vencer a primeira partida aí. Paulinho, um abraço aí pessoal de Valinho. Zé do Solto, tem que ir a ponta, não tem outro jeito lá. A partida tá 16 a 6.
Como cortar, complica, hein? Vem no ponto do Zé lá. Pegou o cantinho do azul lá, fez o ponto. Paulinho 33 vai pra Rafa. Aí! Linda bola do Paulinho. Linda Rafa do Paulinho, 33. Agora, Kleber tem uma bola. Deixou curta a bola lá. Deixou curta, perde a primeira partida. Kleber e Zé do Salto, hein? Vence Paulinho 33 e Jeva. Venceu a primeira partida da grande final, hein? É um passo importante aí, 33 e Jeva. Já vamos dar início à segunda partida. Isso aí, 2 minutos. Mas já deve ter dividido lá, né? Dando início à segunda partida da grande final aqui do torneio de dupla aqui do Santa Rita, do clube do Santa Rita aqui de Sorocaba. Vence a primeira partida, Jeba e Paul 33, hein? Estamos indo para a segunda. Pegou a Rafa aqui, ó. Pegou meia bola. Segurou o ponto aqui na prancha. Jeba, o Ricardo Mira, lá de Avaré, mandando um abraço para você aí. Um abraço. Tá mandado, Ricardo. Lani Mira. Técnico lá de Avaré. Ponto bom aí, 33 vem pra Rafa. O bolo ali. O bolo ali. Ponto ficou branco aqui, ó. Ficou dozinho aqui no canto. Ficou do Jeba aqui ainda. Tô no canto aqui. Boa noite, Norberto. Kleber vem na gaveta aqui, ó. Pegou bem a gaveta. Jeba vem na gaveta. Achou pra voltar, voltou atrás do balinho lá. Linda bola do Jeba, hein? Murilo, o Jeba com o Paulinho 33 venceu a primeira.
Primeira jogada da segunda partida. Kleber arçou aqui, ó, puxou a bola branca. O ponto ficou da azul aqui no canto. O Zeba vai virar a mão aqui também. Não sei se deu ponto aqui. Zebio 33 sai com 2 pontos na frente. Segunda partida. Ô Zelão, ô Zelão, o Serginho tá mandando um abraço pra você. Serginho, ó. Serginho, eu Serginho. Serginho Gordo. Olha o Serginho. Mandado, Serginho, ó. Fala aí, Valdir. Boa noite, Valdir. Valdir Palmezani. O velho solto rolou, cortou. 33 vai para Rafa. Calma, levou, levou o Paulinho. Parou, mexeu no balinho, foi atrás daquela outra branca lá, ó. E 4 pontos e tem que rafar só aí, não tem jeito. Boa noite, Marinho. Grande Marinho. Bem-vindo aí, Marinho. Kleber vai para Rafa. Segunda partida da grande final aí. Torneio de dupla aqui de Santa Rita de Sorocaba. Kleber na Rafa. Passou a bola, Kleber. Passou a bola, Kleber. Perdeu a vantagem de bola, hein? Boa noite, Nato. Grande, Natão. Grande final aqui, Nato. Então aí, ó, pessoal lá no churrasco. O salto rolou lá e cortou o ponto. Paulinho 33 vai pra Rafa. Segunda partida da final do torneio de grupo. Paulinho pegou bem a bola, mas mexeu na bola do ponto. Eu acho que ficou ponto azul lá na prancha. Já foi embora, professor? O Betinho está aqui?
Zeba vai a ponto lá. Perdeu a vantagem de bola. O Zeba rolou, ponto bom lá. Kleber deve ir na Rafa lá, ó. Pega bem e faz 6 pontos lá. Nosso prefeito Mano está presente, prestigiando aqui. Pegou do lado contrário lá, mas acho que segurou o ponto. Fez 4 pontos lá. Bonito aqui, viu, Jair? Casa cheia. Churrasco lá comendo torto. Nosso prefeito tá aí pro meio. Manga. Secretário do Esporte, Pedrinho. Tudo presente aqui. Três vem pra Rafa. Pegou meia bola. O ponto ficou azul aqui do Zé do Sol, que o Zeba vem a ponto. Segunda partida da final, hein? Zeba e o Paulinho venceu a primeira. Tá 2-2. Segunda partida. Zeba rolou. Fez o ponto, mas ficou largo, hein? Acho que o Zé vem a ponta. Naldo, vai ajudar no bairro lá, Naldo. Para de assistir o jogo aí. Olha
Ah, é, Serginho, é o Batoré. É que tem, tem uns pais do Jair aí que é amigo e eu não... Batoré, mas Batoré deve estar aqui. O Jeba rolou lindo, ponto aí. Linda bola do Jeba, ponto aí. Cortou, pô, encostou no balinho. O Zé e Krebs estudando o que fazer aí agora. Eu tava pensando, Serginho, que era o Jair Cabeça lá do, do bilhar. Kleber vem na Rafa. Dois azul. Kleber vai virar a mão no meio aí pra ver se entra com quatro. Não virou. Não virou a mão direita. Fez dois pontos só. Partida 4-2 pro Zé e Kleber. Pô, churrascão à vontade aqui, você, Batoré. Meu, tô apanhando ainda com você. Suporte aqui, viu? 33 na Rafa. Pegou meia bola lá. Foi lá pra bola dele do outro lado lá. Kleber sou lá, fez o ponto, mas puxou brecha lá, hein?
Precisa ver, o Serginho, tá ruim, hein? Tudo a hora cai. A internet minha também tá no fim, quero usar mais. 33, vai lá, foi meio, ó. Errou tudo lá, mas acabou saindo a bola no ponto lá, ficou doideira. O Zé. Zé vai jogar. Zé vai jogar lá, fraquinho lá, se ele conseguir mexer no balinho, faz 8 pontos lá. Deixa eu com o filho do menino de Batuba. Hã? Estou com o filho do menino de Batuba. Você não conhece o Chuck, não, né? Boa noite, Carlos Rocha. Um abraço aí, pessoal de Barueri. Sejam bem-vindos. Paulinho, 33, vem na Rafa. Passou a bola, 33. Boelinho, tá acordado ainda, Boelinho? Vai dormir, cara. Agora a Jeba vem a ponto. TV aí, não dá pra ver de quem é o ponto lá. Estão vendo de quem é o ponto. Obrigado, Serginho. Vamos medir o ponto aqui. Foi
segunda partida tá 6-2 pro Crego e o Zé do Salto. A primeira venceu 33 e Jeba. Sai tudo na hora? Olha lá. Volta. Tipo, limpa a barriga e tô. Cadê o? Cadê o nosso amigo Gaiola? Quatro pro Zé do Salto e Kleber. Segunda partida da grande final, hein? Primeira venceu o Jeb 33. Solta, vai a ponto. Um belo ponto do Zé do Solta, cortando o ponto lá. Perfeito, Zé do Solta. Forçando o 33 e ir para a Rafa. Olha a picanha.
bola do Paulinho, 33, né? Saiu limpinha a bola, segurando o ponto lá. Kleber lá ponto. Belo ponto do Kleber lá também. Vai rolar, a intenção do Kleber é rolar lá, ver se caça o balinho. Ele mexer no balinho e faz 6 pontos. Cortou. Tem caminho agora. Quase mexe no balinho. 4 pontos. A partida foi 10-4 com o Zé e Kleber. Lembrando que o 33 o Zé venceu a primeira, hein?
trabalhar, Gizão. Trabalhar, Gizão. Nossa senhora, aí dá, Gizão. É azul. Vai ter que medir por dentro. Não, azul. Mediu com azul. É. O Zé vem a ponta. Boa! Boa! Já rolou aí, eu acho que não deu ponto. Eu vou medir para 4 aí. Pontão aí. É, velho, e aí tá a nata do Bosch, hein? Os grandes jogadores do Bosch. Me viram aqui, só deu um ponto branco. A partida foi 12 a 4 pro Zé e Kleber. Segunda partida. Segunda partida da grande final aqui do torneio de dupla aqui do Santa Rita, hein? Primeira partida venceu Paulinho 33 de Jeba. A segunda está vencendo o Zé do Salto e Clébio por 12 a 4. Querendo forçar negro, hein? O Kleber vai na Rafa. Pegou meia bola, pegou limpa, segurou o ponto. Thank you.
bola rolou, cortou o ponto lá. O ponto ficou largo lá. Eu acho que o Zé vai a ponto agora. Grande Zé do salto aí. Zé do salto a ponto. Muito bom, hein? Paulinho 33 vai pra Rafa. Jogou bem a bola, Paulinho. Segurando a vantagem de bola, hein? Agora o Greg tem uma bola e o Paulinho tem outra bola pra trás. Cortou o ponto, deixou a bola livre para o Paulinho bater, hein? Paulinho vai para a Rafa. Levou azar, Paulinho. Pegou a bola bem, tirou a dele do ponto. Acho que ficou 4 pontos azul lá, né? 4 pontos. A partida foi 16 a 4 pro Zé e Kleber. Boa noite, Maurício. É. Eli é juiz. Sorte, ele pegou errado. 16 a 4 pro Zé do Salto e Kleber na segunda partida, hein? Vai forçar a negra. O Zé rolou a primeira bola aí, deixou um ponto largo. Jeba vem a ponto. Não, não vem a ponto não. Resolveu o Paulinho vir pra Rafa. Errou. Jogou bem a bola. Nem vem assim pra ver o ponto. É porque tá por baixo no ponto. Estão jogando no quinto, né, pessoal? Tá por baixo no ponto. Então, eles querem. Ponto ficou do Jeba aqui. Agora o Zé rolou um ponto largo aí pra. Aí rolou um ponto largo a propósito. O Paulinho vem pro jogo. Não, não vem. O Zé rolou também aqui em cima da bola azul, ó. Kleber vem pra Rafa. Ah, de bola do Kleber, hein? Zé, sumi. Hora de acabar. Cadê o barco? Ó. Tava subindo. Rafa rolou. Cortou o ponto. Obrigado, obrigado.
certinho. Vai enrolar para colocar a bola na frente dessa frente. Kleber vem a ponta. É a última bola dele. Vai feio o ponto. Ó. Vem, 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 vem. Paulinho 33 vem pra Rafa, última bola. Vou segurar ele foi 4. Que errar pega partido, hein? Veio no balinho, Paulinho. Putz, mas... veio no balinho pra 6 pontos aqui. Conseguiu fazer 2 pontos. Vamos ir para 4 aqui na prancha. Pega o balinho cheio e fazia 6 pontos. Pode tirar isso aqui, boa noite, Eleni. Começando com a Jeba lá, ali. Fino, Fino, cadê? Chapéu hoje. Foi uma bola só? Foi uma branca. Foi um. É, tá lá, ó. Tão fino de chapéu, viu, Lino? O Jeba rolou um ponto bom lá. Kleber, vai pra Rafa. Nada de bola do Kleber. Milton, Milton Wagner. O Jeba rolou, deixou um ponto largo. Zé do salto vai a ponta, hein? Cortou o ponto lá. Paulinho 33 vai pra Rafa. Concentrado. Nada de bola do Paulinho. Já vai rolar, senhor.
com a última bola a ponta. Zé tem a vantagem de bola, hein? Zé rola a última dele, o Kleber tem uma bola ainda. Tem que estudar bem ele aqui. Um monte de coisa. Já rolou, cortou lá. Agora tem que ir lá, Rafa. Aqui, viu? Não, agora esse aqui tem que ver. Vira aqui, ó. Vou cortar aqui. Paulinho 33 na Rafa. Linda bola do Paulinho no pulo, hein? Tirou a bola no fundo, pegou limpinha a bola. Linda bola do 33, né? Lá pro certinho no fundo lá. O Kleber vai pra última bola rolar. Se ele cortar, ele já vence a partida, hein? Bateu na branca, entrou no ponto. Vence a segunda partida, Zé do Salto e Kleber, forçando a negra. Grande final, hein? Final do torneio de dupla aqui do Santa Rita de Sorocaba. Zé do Salto e Kleber contra 33 de Jeba. Vamos pra negra. Vamos pra negra, não podia dar. Não podia ser diferente, hein? Duas grandes duplas. Vamos fazer a final agora. Na negra. Abra ali pra mim. Aqui, ó. Abra mais. Senão ele escapa. Boa.
noite, meu amigo Arapa. Seja bem-vindo, Arapa. Estamos na negra, né? Estamos na negra da final agora. Zé do Salto e Creve contra Jeba e Paulinho 33. Muito longe, né? Muito longe. É assim a primeira. Creve vai virar a mão aqui, ó. Virou a mão, puxou o balinho. Puxou o balinho pra ele, hein? Puxou o balinho pra ele, o Jeba. Vamos ver o que o Jeba vai fazer aí. Vamos, Furinho. O negro aqui, hein? Paulinho 33 vem pra Rafa. Pegou bem a bola aí. Saiu a branca, ficou 4. O 4 pontos dele aí. Fazer. Olha lá. Zé Kleber estudando lá por fazer. Vai. Bateu pra voltar aí, ó. Ficou 2 pontos azul aí, ó. É aí mesmo. O cara morou aí, até ele sai. Paulinho. Paulinho 33. Vai naquela bola do canto lá, ó. Se ele pegar meia bola lá, vai chutar essa branca. Aí ele faz 6 pontos, hein? Perfeito, Paulinho. Certinho, ó. Chegou lá. Pegou a gaveta certinho lá. Fez 6 pontos. Depois isso aqui. Não, depois você vai ver o que que ele vai levar esperando. É. Vira pra cá, pá. Tem até um negócio, tem até um nível aqui, ó. É. Coisa linda. Não, linda, ó.
bola do Kleber, hein? Linda garrafada do Kleber, hein? Parece que não parece. Boa noite, Flávio. Flávio Vanderlei. Um abraço aí, pessoal, da Ametista do Sul. Rio Grande do Sul. Um abraço aí pro pessoal do Rio Grande do Sul. Sejam bem-vindos. Não, é bonito. Partida tá 1-1 de partida, essa aqui é negra. Tá 6-0 pro Paulinho e Jeba. Jeba pegou bem a bola aí, ó. Boa, Jeba. O Kleber tem uma bola. O de uma bola deve fazer 2 pontos lá. A partida vai 6-2 pro Paulinho. Paulinho 33 de Jeba contra Zé do Sol que Kleber. Essa é a negra da grande final. Ele ficou espaço, ele ficou tentando. Vamos, olha lá o Marcão. O Marcão tá lá do outro lado, olha lá. Fazendo a live também aí. É negra, partida tá 6-2. O ponto do Zé do Salto aí, ó, ponto bom. 33 vem pra Rafa. Pegou a bola, saiu pro Bali. Branco aqui na prancha. Boa noite, Dido. Sejam bem-vindos aí, pessoal de Concórdia, Santa Catarina. Sejam bem-vindos. Estamos aqui na grande final aqui do torneio de dupla aqui do Santa Rita, de Sorocaba. Zé do Salto e Kleber contra Paulinho 33 de Jeba. Estamos na final. Essa é negra. Ponto do 33.
Perfeita a gaveta do Kleber aí, ó. Mas levou o azar. O ponto ficou azul ainda, hein? Tá vendo, né, cara? É 33, tem a vantagem de bola. Não tem mais bola aí, né? Ponto da branca. Jeba vai rolar ponto aí. Jeba vem a ponto. Trepou aí, fez o ponto. Lindo ponto do Jeba aí. Tá com vantagem de bola, agora tá estudando aí Kleber e José, o que fazer aí, ó. Kleber vem a ponto também. Sua bola, Kleber. Quase que mexe no balinho. Jeba tem dois pontos no chão aí, acho que vai rolar, hein? Não, se puxar firme aqui, ó. Só tem que puxar firme, ninguém passa. Perigoso empurrar a branca no ponto aí. Hein? Manda rolar. Ah, é? Olha lá, cortou, olha lá. Não, mas não é, não. Não é nada disso, não. Curta! Vai, faz lá, tá lá, é fraco mesmo. Ah, o Paulinho fez uma jogada aqui, virou a mão, fez 6 pontos aqui. A partida foi 10 a. Paulinho e Jeba. Também, ó. O Marcão também tá saindo, ó. Tá caindo o sinal, viu, Nato? O sinal aqui da internet aqui tá muito. Wi-Fi aqui do clube tá ruim. Tá caindo o meu e tá caindo do Marcão, lá do outro lado também, ó. Wi-Fi aqui tá não para. Aí, chegou na negra, começou a dar esses problemas agora aí. O Veda, esse Douglas não é o Baianinho.
Tem o dogrão lá, né? O Ipiranguinha, né? Crebe na Rafa. Bem lá, o Crebe. Segurou o ponto lá, tem a vantagem de bola. Jeba e o... Quer que eu faça o quê? Aí, mas sabe o que é? Muita gente entrou na conexão. Tipo assim, o cara já tem a senha daqui, o cara é só se ele entra, o celular já entra automático. Aí começa a cair por causa do sinal fraco. O certo aqui era deixar só o Wi-Fi, só pra quem tá filmando. Você e pro... O Marcão lá tá caindo também. Entendeu? Aí, ó. Paulinho 33, fez mais 4 pontos lá. A partida tá 14-2 pro Paulinho e o Jeba, hein? A grande final aí na negra. Crebe vem na Rafa. No meio de bola e balinho. Ficou ponto. Ponto ficou, olha. Ficou um pontão do azul lá, hein? 14-2 pro Jeba. Em cima de Crebe e Zé do Salto na negra. Na grande final aqui no torneio de dupla. Aqui no Santa Rita de Sorocaba, hein? Tá vendo, Almir? Grande Almir. Tá pintando o campeão aí. Será que é isso, Baianinho? O Paulinho virou a mão, fez o ponto. Fez o ponto lá. Tem a vantagem de bola. Estão estudando. Estão estudando aí, Jeba e Paulinho 33. Tem a vantagem de bola. Paulinho vai lá ver lá. É, tem que tirar essa bola daí. Tem que tirar essa bola daí, tem que ficar ali. Ele vai rafar. Ele vai vir na gaveta. Vem na gaveta. 33. Tem grande chance de vencer a partida. Tem a vantagem de bola. Perfeito, Paulinho. Paulinho. Trancou a bola aqui embaixo. Trancou a bola aí com duas bolas de vantagem agora, hein? Zé do Salto vai jogar a última bola. E o Jeba e o 33 tem duas bolas para trás. Chance de ser campeão, hein? Grande chance de ser campeão. Paulinho 33 e Jeba. Dependendo dessa bola do Zé do Salto, hein? Vamos ver o que o Zé do Salto vem fazer aí. Vai vir na gaveta lá. Ah não, virou a mão aqui, ó. Virou a mão, entrou a bola lá, hein? Foi uma boa bola lá. Se for lá, se for na gaveta, é perigoso sair o balinho lá, hein? Jair Dedé. O Zé não tem mais bola ainda, Paulinho 33, Jeba tem duas bolas.
14-2 na marca. Ele vai rafar aquela branca lá, pulando a bola, olha. Linda bola! Linda bola! Campeão! Campeão do torneio de dupla! Chupa, Durval! Campeão Paulinho! Jeba e Paulinho, 33, campeão do torneio de dupla aqui do Santa Rita. Numa linda bola do 33, hein? Atirou a bola no pulo certinho aqui, tirou a bola limpinha. Linda bola aqui, linda bola do Paulinho, sagrou-se campeão. Jeba e Paulinho, 33, em cima de nada menos de Zé do Salto e Kleber, hein? Grande campeão, parabéns. Parabéns aí, Jeba e Paulinho. Dezoito a dois na negra. Paulinho, 33, fez chover aqui. Linda bola, hein? Jeba! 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 Vou tirar aqui o... Vou lá dar os parabéns lá agora. Aí, ó. Grande Paulinho, um grande. Aí, galera da live. Meus parabéns, hein? Tem campeão aqui da cidade, aí, ó. Isso aí. Paulinho, obrigado. Com uma grande jogada na final aqui, ó. Pegando a bola limpinha aqui. Valeu, Jeba. Valeu. Grande campeão. Aqui, ó. Esse cara aqui. Aí, ó. Olha lá. Olha lá, bolacha na camisa lá, ó. Ele vai sair dessa. Grande campeão Paulinho. Valeu. E Jeba. Agora vamos lá para a entrega do prêmio. Deu certo. É, deu certo. Aí, filho, olha o filho aqui, ó. Sua esposa tá vendo você aqui, filho. Ah, é? Aí, ó, olha o filho aqui, ó. Ó, ó, dona. Aí, dona Eleni, acabou o jogo já, ó. Ele tá saindo daqui agora, marca o tempo aí. Vamos lá pra entrega da premiação lá. Aí, ó. Olha o Luizinho aqui, né? Grande Luizinho. Trocando-os aqui, ó. Estamos ao vivo aqui, ó. O Barba fazendo um discurso aqui de
encerramento do grande torneio de dupla aqui de... Torneio de dupla de, aqui do Santa Rita de Sorocaba. Grande campeão Jeba e Paulinho 33. Em cima de nada menos de Kleber e Zé do Salto, hein? Aí tá aí o nosso presidente, presidente do clube. Fazendo uma homenagem ao nosso amigo Bolacha, as camisetas. Hã? Então eu quero passar a presença aqui pro nosso. Aí o nosso presidente aqui, ó. Mostra aqui a camisa, mostra a camisa, mostra a bolacha. Não, vira lá, lá. Caetano, Abi, olha a aí não. Caetano, Abi, obrigado, viu, Bio? Aqui, ó. Obrigado por você estar para nós, viu, de coração, viu? Aqui, ó. A foto dele aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Nosso amigo Bolachão. Força, bolacha. Força, bolacha. Força, bolacha. Tava aqui no torneio em homenagem a ele. Entendeu? Falou, Maurão. Grande Maurão, obrigado, Maurão. Cláudio! Gordo! Cadê o Gordo? Tá aí? Foi embora. Obrigado, Eleni. Gordo, acho que foi embora. Tem que dar uma palavra aí, Gordo. Acho que foi embora. Rubens, aqui é o nosso presidente da nossa sessão de Santa Rita. Recebendo a sua premiação em dinheiro. Aqui, ó, aqui, ó, aqui ao vivo, aqui, ó, aqui ao vivo. Desceu aqui, ó. Vamos, Pitula. Pitula. Calma. Tá ao vivo ali, ó. Olha lá. Olha. Que beleza. Recebendo o torneio aí. A premiação, Fraldinha e Durval. Aqui tá dando problema aqui, ó. Terceiro colocado, Maguila e Calango. O Jeba e o 33 puxou para terceiro colocado. Recebendo a premiação lá em dinheiro. Salto e Kleber recebendo a premiação de vice-campeão, perdendo a negra. Olha lá, recebendo sua homenagem, sua premiação, recebendo um troféuzinho lá, recordação, e o premiação em dinheiro. Thank you.
80 cabeça. Olha, recebendo a premiação em dinheiro. É um troféu. Torneio de dupla, onde tinha 54 dupla. Sagrou ser campeão. Paulinho, 33. E Jeba, vice-campeão, Zé do Salto e Kleber. Aí, recebendo Zé do Salto. Recebendo o seu troféuzinho e a premiação em dinheiro. Vice-campeão Zé do Salto e Kleber. Agora. E o Jeba vai fazer. Jeba vai fazer discurso aí. Campeão Jeba. Jeba aí, o 33, hein? Recebendo sua premiação. Recebendo. Posando aí, ó. Premiação em dinheiro. Cuidado aí, Jeba. Aí, Vinícius. Muito obrigado. Aí, já por entregue a premiação, grande campeão. Paulinho, 33 metais, e Jeba, em cima de Zé do Salto e Kleber. Terceiro colocado, Maguila e Calango. E quarto colocado, Durval e Fraudinho. Uma boa noite a todos, muito obrigado. E até sábado. Sábado tem jogo o dia inteiro aqui, de campeonato, hein? Até sábado, e muito obrigado. Obrigado a todos, uma boa noite.